Boa noite, tudo bom, pessoal? Bem-vindos aí. Já vi que o Caio entrou, Clarissa, Anthony. Bom, para quem não tá entendendo nada, eu tô no canal do In Residence. Eu queria primeiro saber se o áudio tá ok, se o vídeo tá bom. Dá um ok para mim aí no chat. Primeiro eu tô no canal do In Residence, num collab que a gente decidiu fazer até de última hora, porque o canal do Blurry.co e o meu estão inativos ainda para fazer lives. Então, o In Residence me emprestou o canal deles por hora e nas próximas vezes faremos nos outros, né? Mas por enquanto, vamos por aqui. Quem não conhece, meu nome é Hermes Romão, sou arquiteto do estúdio MRGB. Eu também faço parte do In Residence e agora estou com os cursos de modelagem 3D no site do blurry.co. Lá você vai encontrar desde o processo de modelagem, interface no 3D Max, shaders, iluminação em câmeras, composição de cena, em vários módulos separados para vocês poderem adquirir. Quem que tiver interesse, vai lá no site www.blurry.co. E hoje é um modo tutorial, né? Eu decidi fazer esse vídeo, essa live, porque algumas pessoas têm me pedido para mostrar como é que é o processo de criação, né, meu processo de criação de modelagem 3D diretamente no 3D Max. Então, eu decidi fazer de um projeto bem bacana aqui de Brasília. O Morro Vermelho é um dos edifícios que eu mais gosto, do Lelé, né? É muito bacana e ele tem um módulo estrutural, um módulo da fachada, né, que é muito bacana, que ele se replica. Então, eu decidi mostrar essa modelagem para vocês aqui ao vivo. Eu vou abrir uma referência aqui. Olha lá, quem não conhece, eu sugiro dar uma pesquisada porque é muito bacana. Deixa eu só mudar aqui. Olha lá, agora acho que vocês já conseguem ver. O áudio tá bom, gente? Se tiver ok, só me avisa aí. Então, essa aqui é a fachada do Morro Vermelho e são prédios gêmeos, né? Essa aqui não é do Morro Vermelho porque é a única que eu consegui. Então, esse módulo, ele é um módulo de concreto. Até fiz um croquis aqui atrás para dar uma estudada antes. Ele é um módulo todo de concreto pré-moldado e ele é encaixado um no outro. Encaixado no edifício, encaixado nos pilares do edifício, e depois vem lajes pré-moldadas e compõem esse piso que a gente está vendo aqui, ó. Esse piso e essa laje já são pré-moldadas. Olha só quem vai aparecer aqui no canal. Não vai trocar. Deixa ele dar um. O Igor está aqui do lado. Vou baixar a luz aqui porque acho que está um pouco forte aqui Isso, em mim. eu ia baixar assim. Tá um pouco forte. Vou até desligar ela aqui. Fala, galera! Ó, sigam aí o conteúdo fodástico que o Romão tá preparando aí. Enfim, acho que vai ser muito bacana. Tô acompanhando ele também. Agora eu tô no bastidor agora. Eu vou encher o saco dele também. Normalmente eu fico nos bastidores, pessoal. Sim, essa live, a ideia é que fique gravada. Eu vou salvar ela e vou colocar depois lá no canal do blurry.co. Assim que eles me liberarem, as lives subsequentes vão acontecer lá. Que a ideia dessa primeira live é que a gente possa, na verdade, entender modelagem e depois eu vou continuar até esse edifício ficar renderizado, viu, pessoal? Então, essa primeira live é que eu fa vou fazer o um modelo desse primeiro módulo e depois a gente vai texturizar na próxima live e eu vou iluminar e renderizar e, quem sabe, fazer uma pós-produção e gerar uma imagem bacana. E a gente vai entender todo esse processo, né? Isso vocês vão encontrar, é uma fração muito pequena do que eu ensino, inclusive no curso. Na live eu não vou conseguir ensinar toda a interface para vocês, mas a ideia é que eu consiga mostrar um pouco do processo. Ele vai ser um pouco mais rápido do que é dentro dos cursos, né? Mas sim, vai ficar gravado. Bom, bom saber que o Ian tá aí, o Ian estagiou aqui, também tem umas lives aí bem bacanas. Bem-vindo aí. Vamos tentar deixar gravado e eu vou jogar no outro site, tá bom? Então vamos lá. Então vamos entender um pouquinho como é que funciona. A gente tem aqui, como eu estava dizendo, a gente tem o modelo, esse módulo aqui da fachada,
E o Breeze vertical, ele também tem uma versão com Breeze horizontal. A gente tem uma janela que é em guilhotina aqui atrás, tem uma estrutura bem legal. E a gente consegue ver aqui internamente que ela tem uma estrutura branca de madeira com uma tela para acomodação do ar-condicionado. E a gente tem uma guilhotina aqui que corre dentro dela. É bem bacana o sistema. Então, a ideia é que eu modele tanto a parte externa quanto a esquadria e a guilhotina aqui, tá? Para isso, eu já peguei essa imagem para a gente adiantar um pouco, porque isso também faz parte do processo. Como é que eu faço? Para entender como é que eu vou modelar isso, primeiro eu tenho que parar, pegar essas referências todas que estão aqui, e eu vou analisando as referências, várias imagens que eu encontro na internet, e depois eu pego e desenho em cima. Então eu já puxei aqui para o PureRef, é bem interessante esse programa, depois recomendo vocês adquirirem ele, que ele permite que as imagens fiquem aqui sempre no plano de quem está assistindo, ó. Ela sempre fica em primeiro plano. E a gente vai modelar aqui. Então eu vou expandir a minha cena aqui, clicando no ícone aqui embaixo. Para facilitar para vocês, eu vou ativar agora as minhas teclas de atalho. Então, toda vez que eu fizer algum comando, vocês vão observar que na tela vai aparecer o comando que eu ativei. Aí vai ficar um pouco mais fácil de vocês entenderem, tá? O comando, depois podem olhar com mais calma essa gravação. Vocês vão exatamente ver como é que eu estou mexendo as coisas. Então, eu vou deixar aqui a minha cena no cantinho aqui como referência. E eu vou importar esse meu primeiro DWG, onde eu tenho a planta baixa que eu extraí a partir de uma imagem, porque nem sempre a gente encontra tudo que a gente quer em DWG ou bem feito na internet. Ou às vezes a gente recebe de quem está contratando a gente modelos ou 2Ds não muito bons e modelos e algumas imagens de referência também não muito boas. Então eu desenvolvi que eu sempre vou procurar mais referência na internet, ou eu vou desenhar sobre aquela imagem para poder entender, né? Consultando alguns livros, o Igor, inclusive, do InResins, me ajudou aqui. Ele trouxe umas referências do livro do Lelé para mim e eu consegui extrair esse desenho de lá, né? Esse desenho aqui, deixa eu só. Opa! Esse desenho aqui do módulo, que ele tem uma parte mais baixa e um encaixe superior. E eu vou tentar reproduzir isso aqui agora. Então vamos lá, eu vou importar aqui. Põe Max, deixa eu tirar minha referência aqui. Importe. E eu vou importar o CAD, tá? Quando eu importar esse desenho meu, ele foi feito em metros, então já vou abrir ele aqui em metros. Boa noite, Guilherme, bem-vindo. E eu fiz essa reprodução da fachada, já com as dimensões. Então, eu tenho a planta. Esse desenho, inclusive, aqui, foi extraído dessa imagem que eu achei na internet de drone, bem bacana. E eu vou fazer exatamente o módulo central, porque é o módulo que, quando eu reproduzi, ele estava com mais chapado possível, né? Lembrando que esse módulo internamente ele tem um afunilamento, né? Ele começa numa dimensão e termina em outra. E ele tem uma casca de mais ou menos 5 a 7 centímetros, pelo que eu pude observar na internet. Em algumas imagens do livro também. Então eu vou trabalhar com ele, tentar trabalhar com ele com 5 centímetros para ficar mais delicado. Para quem não tem muita. Se vocês tiverem alguma dificuldade com o CAD, com 3D Max, com a interface, comenta aqui no chat, façam perguntas e eu vou tentando responder à medida que forem surgindo essas dúvidas, tá? Aqui agora eu tenho duas alternativas basicamente. Eu tenho a alternativa de simplesmente extrudar este modelo e ir trabalhando a partir disso, ou eu tenho a opção de criar uma face mais simplificada e criando quads, que são quads, são polígonos mais simples para que eu dê mais robustez,
pro modelo, mais qualidade, porque eu vou trabalhar ele num nível de hard surface. Eu ainda não decidi o que eu quero fazer. O que vocês acham que eu devo fazer? Escreva aí para mim. Vocês acham que eu devo simplesmente extrudar de um objeto mais simples ou eu devo deixar ele mais complexo, mais com mais qualidade, utilizando hard surface? Coloque para mim, hard surface ou modelo simples? O que vocês preferem ver hoje? Ixi, tá todo mundo meio calado. E aí, galera? Hard surface ou modelo mais simples? Me diz aí. Hard surface. O Guilherme já falou que ele quer ver o mais difícil, mas com mais qualidade. Só ele? Então beleza. Então vamos de hard surface. Opa! Exatamente, Herman. Vou começar com topologia bem mais simplificada para depois ir para o hard surface. É exatamente isso. Porque o hard surface eu vou começar ele com um plano, por exemplo. Com um quad muito mais simples, que é só um plano. Então é isso que eu quero saber. Mesmo indo para o hard surface, eu tenho que ir para o mais simples. Então vocês vão ver o passo a passo. Ou eu poderia simplesmente estudar e tentar criar o objeto a partir daí. Então vamos de hard surface? Então vamos de hard surface. Beleza, galera. Como é que eu vou fazer isso? Vou selecionar aqui a parte de modificadores e vou dar uma tet aqui. Nesse primeiro momento, eu vou simplesmente isolar com Alt Q. E eu vou pegar uma parte, ou a de baixo, ou a de cima, para fazer esse modelo. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou no painel de criação aqui, plano, e vou pegar um plano simples, e depois vou aplicar até simetria, tá, pessoal? Porque não tem muita necessidade de fazer ele não ser simétrico. Então eu vou selecionar aqui, ó, com S eu ligo o meu snap. Vou travar aqui em qualquer lugar só para fazer um plano reto. Eu estou criando na vista de topo. Aqui vocês podem ver que eu estou na vista de topo. E eu vou aqui nos modificadores e vou deixar ele mais simples possível. Eu quero começar com um modelo mais simples possível. Vou agora, quando eu vou criando o hard surface, eu gosto de ir criando no modificador stack edit poly sobre edit poly. Por quê? Aqui, se eu errar alguma coisa, eu apago só aquele erro que eu estava fazendo e me libero, tá? Então, eu vou criar um edit poly sobre ele. E agora eu posso puxar a face. Eu posso criar a partir disso. Como eu tenho essa curva, eu vou tentar fazer ela de modo mais simples, justamente para depois ir jogando no modo hard, né, Guilherme? Então, vamos lá. Eu vou com Shift e a minha seta, meu gizmo no X, eu vou puxar e vou travar aqui, ó. Agora eu vou pegar o vertex. O vertex, ele me permite selecionar só um vértizinho e mover de lugar. Nesse primeiro momento, pode parecer que eu estou fazendo algo muito errado, porque aqui não está acompanhando a curva. Não tem problema, depois a gente vai refinar. Assim como o Hernan disse, eu vou do mais simples, da topologia mais simples, depois eu vou adicionando camadas de dificuldades, ou seja, vou colocando mais detalhes nisso. Por que que eu vou optar por hard surface? Além do que vocês falaram, porque ela vai trazer muito mais qualidade de arredondamento e partes retas no meu objeto. Como é um objeto pré-moldado, ele possui arestas mais ásperas, mais duras e partes mais curvas. E isso vai me trazer muito mais qualidade para o modelo. Bora lá. Vou puxar mais um aqui. E vejam que aqui embaixo o modelo também já desce. Mas como eu estava mostrando para vocês, aqui ó, esse desenho que eu fiz, ele não está tão certo. Depois que eu vi no livro, eu percebi que era mais simples ainda.
Eu tenho a parte curva somente em cima e a parte reta embaixo. Então eu vou fazer a parte curva somente em cima. Qualquer dúvida é só ir perguntando, galera. Até vou tratar isso aqui menor, ó. Porque essa parte vai se encaixar na outra depois. Vou clicar aqui em Edge, vou selecionar essa aresta que é o Edge. Com Shift, eu vou arrastar e vou criando informação. Se eu habilitar o S, eu pego meu Snap e travo aqui, ó. E vou criando a topologia mais simples para depois a gente incorporando informação nela. Então agora eu vou pegar o aresta de novo, com Shift, vou puxar até um tanto que eu acho adequado e vou trazendo para travar aqui, ó. Uma coisa legal de fazer é colocar um modificador de simetria. Que agora aparece errado, mas eu vou ajustá-lo aqui no mirror e vou puxar ele até a metade. Ou seja, o que eu fizer para um lado, ele vai replicar para o outro. Economiza um pouco de trabalho aí. Aí eu volto aqui para o nível do Edit Poly e vou fazendo. Então eu vou considerar o Edit Poly, pessoal, para essa face inteira. Para essa face inteira. E depois, quando eu for fazer a extrusão desse objeto, aí eu vou usar um novo Edit Poly, ou seja, aí eu vou co começar a colocar objetos sobre Edit Poly, caso eu erre, eu consiga retornar com facilidade. Olha lá. Então, nesse trabalho aqui é um pouco chatinho, mas eu gosto de botar uma música e passar um tempinho fazendo isso. Estou chegando quase na parte reta. Lembrando que isso aqui eu extraí dessa imagem que eu tinha, porque o Lelé tem um problema de documentação, ele não gosta muito de deixar o desenho à vista, não gostava, né? Então a gente ficou sem muita opção. Olha que legal. Aqui eu já posso colocar um novo objeto de simetria. Eu posso simplesmente duplicar esse, copy e paste. E mudar o eixo dele. Ele está aqui embaixo, eu quero que seja no Y. E eu vou mover o mirror dele para cá. Como ele sumiu, ele tá dando mirror para o lado errado, eu vou flipá-lo. Olha o que ele fez para mim. É hard surface, ele é mais elaborado, mas eu sempre bloco primeiro. E vocês vejam, o mais importante que a gente tem que pensar quando a gente está trabalhando em hard surface é não deixar triângulos ou objetos que se, ou polígonos que sejam maiores do que quatro lados, porque a gente tem uma dificuldade de subdivisão. Então eu vou fazer uma conexão aqui embaixo para refinar isso aqui. Como é que eu faço isso? Eu seleciono as arestas. Quando eu seleciono duas arestas e aperto conectar, que é esse botãozinho aqui, ou o atalho Ctrl Shift E, ele conecta criando uma nova aresta. Isso me permite esta movimentação aqui, ó. Como eu estou com simetria aplicada para todos os lados, ele veio para cá e ele veio para cá. Bacana, né? Agora eu vou fazer esse pequeno encontro aqui para criar essa volumetria aqui. Então vamos lá. Vou ter que fazer para baixo, depois eu corto, não tem problema. Porque a simetria está para esse lado. Agora eu quero saber de vocês. Quem aí já usa o 3D Max para fazer modelagem? Ou então, marque aqui, escreve aqui qual o software que você prefere, SketchUp, Rhino, Maya, 3D Max, coloca aí para eu saber. Maravilha, olha só. Vou fazer uma nova interação aqui.
com novo connect. Vou fazer um novo aqui. Ó, o Rod usa. Legal, Rod. Depois me marca no Instagram para ver suas imagens. Maravilha. Vou puxar essa ponta para cá, ó. E aqui eu vou criar novas interações aqui, ó, pessoal. Você, ó, com o atalho 2, quando eu estiver dentro do Edit Poly, que é essa ferramenta de modificação a mais poderosa, na minha opinião, do 3D Max, quando eu aperto 2, 1 ele vai pro Vertex, 2 pro Edge, 3 pro Border, 4 pro Polygon e 5 pro elemento. Então, eu quero utilizar o Edge, eu vou selecionar aqui, fazer uma conexão. Aperto 1 para agilizar a modelagem e agora eu posso encostar aqui, ó. Movimentar o Edge para que eu tenha essa inclinação mais bem feita. Claro que a hora que eu jogar um Turbo Smooth aqui, que é o modificador que a gente vai utilizar para gerar o Hard Surface, ele já vai subdividir e ele tende a arredondar esses elementos. Guilherme, eu sou muito fã do Blender, ainda mais porque ele é um software livre de altíssima qualidade. Tem muito vídeo legal dele no filme sendo produzidos até para Netflix nele. Sou muito fã, acho um software poderosíssimo. Acho que ele vai ganhar muito mercado ainda. Olha lá, ó. Fiz uma conexão. Vou deixar ele alinhadinho porque cada um com seus toques, né, pessoal? Então eu vou deixar ele alinhadinho aqui, ó. Vou ligar o Turbo Smooth aqui em cima para saber como é que tá ficando esse meu modelo. A princípio ele pode até ficar um pouco assustador, mas ele tá certinho. Deixa eu trabalhar com uma interação nesse primeiro nível. Olha que bacana. E agora o que a gente pode fazer? Agora é aquela hora que eu falei para vocês que eu vou jogar um novo Edit Poly sobre o objeto, porque aí agora eu consigo trabalhar ele. Vou selecionar tudo aqui e vou aqui Edit Poly, vai ficar sobre esse. E as simetrias ainda estão sendo aplicadas. Ah, Renan, modelagem. Se você aprender Hard Surface, você vai fazer qualquer objeto que você imaginar. Essa é a chave para o 3D Max, na minha opinião. Se você sabe Hard Surface, não tem nenhum objeto que você não modele nada, nada, nada. Hoje mesmo, dá uma pausa aqui e contar uma história para vocês. Hoje eu estava modelando um banheiro, uma coisa bem delicada, e eu fui olhar em todos os meus blocos. O que eu tinha de iluminação? Eu não tinha nada, nada com o refinamento que eu queria. E eu fui atrás de modelar uma luminária da Reca. Em 15 minutos, ela estava modelada e texturizada, encaixada na minha cena. Então, saber fazer isso te ajuda muito a conseguir fazer o modelo que você quer, do jeito que você quer. Porque se você deixa para pegar só blocos que estão na internet, você vai só compor cena. E tem alguns momentos da vida que a gente precisa fazer com que a cena trabalhe a nosso favor e não depender de um terceiro produzir um bloco pra gente. Então vamos lá. Eu vou agora puxar ele para cá pro ladinho. Vou selecionar o border aqui, pessoal, porque aqui eu consigo com border fazer o quê? Com shift e arrastar, eu consigo criar essas novas faces aqui, ó. É assim que a gente cria face. Seleciona a aresta, no caso o border, porque eu quero todas as bordas. Com shift eu arrasto. Mas eu falo assim, Hermes, mas aí não tem 5 centímetros, mas eu crio a face e depois eu ajusto ela. Então eu vou voltar com ela, travar no snap e descer essa espessura do jeito que eu quero, 5 a 7 centímetros. Sim, Rod, ela vai ficar salva.
Não sei se no In Residence, porque eles estão fazendo um collab comigo, mas eu vou depois pro site, pro canal do Blurry. É blurry.co aí no YouTube e também tem o site. Vou colocar aqui no texto depois para vocês saberem qual que é o canal. Vai lá, já se inscreve que você já vai poder ajustar, ver isso aí depois. Rafael, essa foi a pergunta do começo da live. Se a gente fazia somente com line, com extrusão simples, ou se a gente daria mais qualidade para o modelo utilizando hard surface. Aí a galera votou para a gente fazer em hard surface. Eles queriam ver o mais difícil. Acho que era isso. Então vamos lá. Uma vez que eu criei essas faces, ó, eu vou desativar aqui a visualização do Tube Smooth e das interações, né, do simetria. Quando eu clico aqui, eu vejo o resultado de todos para cima do meu objeto selecionado. Então vou tirar, vou apertar S para o meu snap ligar e vou travar aqui, ó. E agora fazer menos 5 centímetros. Pronto, agora ficou exatamente como eu queria. Posso ligar novamente, tem a mesma ideia. Mas observem, uma coisa aconteceu aqui no meu modelo. Quanto mais subdivisão do Tube Smooth eu tenho, mais suave é a minha borda. Como é que eu faço para impedir isso? Né? Eu vou criar loops de rigidez. Como é que eu crio loops de rigidez? Tem uma ferramentinha muito boa que chama Swift Loop, né? Ela fica aqui em cima também, na aba de modelagem. Deixa eu ver se eu abro ela aqui. Meu Max está. Tommy Grande Max, esse aqui está todo bagunçado. Mas é uma ferramenta que chama Swift Loop, ela fica aqui em cima no Polygon, na edição de. Olha lá. Tirado aqui para não atrapalhar a gente. E eu tenho uma ferramentinha de Swift Loop, inserir loop. E ele já faz algumas conexões aqui. Eu tenho um atalho que eu uso zero para o Swift Loop. Então, quando ele seleciona uma aresta, ele pega todas as linhas. Como eu tenho atalho, eu prefiro do que ficar com essas tabelas muito grandes aqui. Então, eu vou minimizar ela aqui e vou apertar a minha tecla de atalho, que é o Swift Loop. Posso liberar o modelo para visualização mais simples, sem eu ver o que está acontecendo lá. Olha lá. Se eu quiser criar conexões nesse sentido aqui, ó, eu tenho que criar um Swift Loop conectando essas arestas. Como é que eu poderia fazer? Duas formas. Uma seria clicando no aresta e dando ring. Quando eu clico no ring, ele seleciona todas as arestas que estão dando a volta no objeto. Aí eu posso simplesmente fazer um connect. Ou até dois, e espaçá-los aqui para ficar bem na pontinha. Certo? Ou eu poderia ver com o Swift Loop, apertar zero, e onde eu passar, ele cria, ó. Eu quero criar uma nessa borda aqui, conectando todas elas. Só que eu quero que ela fique igual, não quero que ela fique tão distante. O que que eu faço? Minha opção é ligar um constraint, que é esse daqui, o edge. Então, quando eu movimentar a minha aresta, ó, vou chegar bem perto dessa daqui, ó. Vocês estão conseguem ver direitinho, né? Quando você movimenta, ela só vai andar na aresta. Então, quando eu topo aqui, ela encosta e não passa. Aí eu volto um pouquinho e deixo essa inclinação. Isso significa que quando eu liberar o Tube Smooth, ele vai arredondar esse canto, porque é o que acontece no concreto pré-moldado. Ele é reto, mas ele ainda tem uma pequena curvatura. E esse tipo de detalhe é o que realmente adiciona qualidade para o nosso modelo. Então isso parece bobagem no começo, mas ela é muito importante para dar qualidade para o nosso modelo. É atingir esse nível de detalhe. Por isso que o Hard Surface nesse modelo é o mais interessante. Certo, Rafael? E olha como é que ele fica bonito. Vou tirar aqui com G o meu grid para vocês poderem ver. Então eu tenho uma leve curvatura aqui, eu posso até ajustar essa curvatura do jeito que eu achar melhor. Eu vou clicar aqui, ó.
Deixa eu só liberar aqui o comando que estava travado. Então eu consigo ver, quanto mais próximo essa linha, esse loop de rigidez estiver próximo da aresta, mais rígido vai ser essa aresta. Então eu gosto de deixar cerca de meio centímetro por ali. Aqui eu posso inserir outro loop. E quando eu visualizar, eu tenho a curvatura acontecendo. Deixa eu tirar o cage aqui para a gente poder visualizar. E isolar, porque eu não preciso mais do desenho. E observa, a gente já consegue visualizar uma aresta muito mais rígida. E aqui ela não está tanto, porque ela vai se abrindo aqui. Se eu visualizar o cage, eu visualizo o modelo embaixo. Ó, esse modelo, ele fez aqui e virou aqui, ó. Não é uma solução que eu gostaria, eu quero que ela passe reta. Então vou fazer outro aqui. Olha lá. Agora elas têm a mesma, a linha segue por todo o objeto, criando essa rigidez. E isso traz qualidade para o modelo. Ah, o Felipe. Olha o Felipe Bresciani falando ali. Chanfro. Poderíamos ter usado chanfro. É, isso é uma opção. Mas a galera quis aqui que eu fizesse a parte mais difícil. Mas sim, o chanfro, ele é muito bom. Só que a diferença é que aqui eu tenho um controle maior de exatamente de cada borda. Por exemplo, essa borda aqui, eu quero que ela seja mais ovalada, mais curva do que a borda do outro lado, deste aqui. Então o que eu faço? Eu simplesmente visualizo meu modelo aqui, dou duplo clique, ó. E esse controle, quando eu dou um duplo clique, eu clico em loop aqui, ó. Ele vai selecionar toda a linha ao longo. O que eu posso fazer? Eu simplesmente desço, ó. O que ele faz para mim? Ele gera uma área mais redonda. Então ela fica mais suave aqui e mais rígida aqui. E esse é o tipo de controle que com chamfer all the way, Felipe, não daria. Tá? Isso aí é uma coisa que não daria. Então, eu vou continuar com esse modelo. Aqui eu tive uma incongruência, eu vou ajustar isso daqui. Porque quando eu fiz o loop, ele foi até o final. E não me interessa ir até o final. Então eu vou aqui, ó. Vou tirar a visualização. E aqui eu quero que elas se conectem, ó. Em vez dela passar para o lado e para o outro, eu vou fazer uma conexão simples com o connect, ó. E vou descer esse aqui, ó. Vou selecionar essa. Vou criar uma conexão. Vou selecionar essa. Vou criar uma conexão. Criei aqui até duas, não queria duas. Somente uma conexão aqui. Se ela for criada no local que você não quer, com o Constraint Edge, você pode simplesmente movê-la. Mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Boa noite, Tree Drew. Olha lá, ó. Aí aqui eu vou conectar, ó. Por quê? Agora eu posso remover essas linhas aqui. Ctrl Backspace. Por que Ctrl Backspace? Se eu não usar o Ctrl, ele vai deixar os meus vértices aqui. Eu não quero que esses vértices continuem aqui. Com Ctrl Backspace, ó. E aqui, agora eu posso remover essas linhas aqui, ó. Aí eu não vou ter mais aquele loop de face que estava acontecendo lá embaixo. E aqui, ó, para ajeitar isso daqui, eu vou em face e movo, ó. Porque o constraint é a face agora, quem manda é a face. Maravilha. Vamos ver o resultado tá gerando? Olha lá, ó. O modelo tá certinho. Aqui tá muito próximo, eu vou dar uma refinada também. Porque ele não foi para cima. Eu vou fazer uma linha aqui, ó. Um loop aqui, e esse loop eu vou conectar essa linha com simplesmente um corte.
E aqui, aqui. E esse triângulo eu posso remover. E a hora que eu faço isso, com o constraint de face, eu posso ajustar essa distância aqui. Eu vou dar um duplo clique. Um duplo clique aqui. E vou trazer essa linha aqui para baixo, ó, com edge, para depois ajustar. Ó. Vou deixar ela travar um pouco. Opa! Vou ajustar ali, ó. Ó, achei um errinho, ó. Tinha um. E como é que eu ajusto esse polígono? Eu vou fazer um target weld aqui, ó. Desse para esse. E agora eu vou remover essa linha que eu não preciso mais. É que aqui quando eu criei, eu não consegui criar de forma correta, ó. Agora foi feito certo. Né? Então vou remover essa linha aqui que eu não preciso mais. Porque ela agora sai daqui. Aqui é um quad. Quando eu vejo o resultado, tá melhor. Vamos ajustar ela aqui um pouquinho. Já posso remover essa aqui também, porque ela não tem necessidade. Agora eu preciso conectar ali, ó. Vou remover essa linha aqui. Vou fazer um novo connect para a gente ajustar lá, ó. Melhor aqui. Que é justamente essa conexão que está perdida, ó. Eu tenho esse edge, esse vértice. Vou criar um chanfro nele, porque assim eu consigo já gerar dois, ó. E agora eu posso conectar esse aqui, ó. Esse vértice naquele outro que eu criei do outro lado. Aquele dali. Pronto, agora eu não vou ter mais aquele problema que estava acontecendo na face. Vou liberar aqui. Essa topologia está um pouquinho exagerada. Talvez ela precisa de mais. Está um pouquinho exagerada aqui. Talvez a gente tenha que fazer a topologia, renovar essa topologia um pouco. Acho que vai valer a pena. Foi o que eu falei. Se algo errado acontecer, a gente tem sempre a opção de voltar. Essa face aqui não me preocupa tanto agora, porque ela vai ser suprimida lá na frente. Ela vai ser suprimida. Vamos lá, galera, o Hatsu fez. Depois eu vou subir isso aqui e vou colocar na posição correta e vou estudar a parte interna dela, tá? Uma outra opção teria sido feito a gente estudar apenas com inline e fazer os cortes até que fique na tudo em quads, né? Que eu acho que quando eu gerei esse encontro aqui, ele não ficou bom. O que que eu posso fazer? Eu posso sempre voltar e apagar esse encontro aqui. Como eu já fiz outras ações para frente, ó, essa geometria está um pouco melhor. Se eu boto um connect e ele não vai e faz tudo, isso é um problema. Então a gente tem que resolver isso, tá? Então eu posso, vou apagar esse aqui, ó. É ao vivo, né, galera? Não tem jeito. Nem sempre sai de primeira. Aqui não, essa geometria não tá boa, eu vou conectar ali. Para criar esses quadros aqui, ó. Eu vou resolver isso depois. Olha lá, agora esse aqui é um quad, aqui é um quad. Se eu fizer aqui vai ser um triângulo, então eu vou fazer um quad aqui. Foi por isso que estava dando erro, não tinha feito os quadros necessários. Maravilha, agora são quadros, ó. Aqui é um quadro, aqui não, vou ter que remover isso. Vou ter que resolver esse. Posso deletar.
ou eu posso simplesmente chanfrá-lo. Porque isso vai resolver exatamente. Olha lá. Para deixar arrumadinho, eu gosto de selecionar todo mundo aqui, ó. X com o Edge ligado. Vou precisar conectar esse aqui, tá conectado. Só esse aqui que ainda não é um quad, a gente vai ajustar ele agora. Vou criar uma nova conexão nele e suprimi-lo ali. Ou eu posso fazer assim. Deixa eu ver quad. Vou remover esse. Remover esse aqui no loop. E esse aqui também. Vamos fazer um novo. Porque eu tenho um quad aqui, tenho um quad aqui, tenho um quad aqui. Então eu vou fazer ele na vertical. Vai ser melhor. Vou voltar aqui com a minha geometria inicial. Vou ajustar ela para ficar mais agradável aos olhos. E agora eu vou puxar até encaixar. Pronto, agora tá ficando mais bacana, né? Tava bem bagunçado. Não dá pra fazer. Ao vivo o modelo vai saindo, né, gente? Nem sempre dá pra gente ter certeza. Olha lá. Vou tirar aqui o constraint para poder facilitar. Maravilha. Agora eu tenho um modelo mais agradável. Vou dar uma alinhada aqui. E agora eu vou conseguir ver. Pronto. Agora tá com qualidade que não estava tendo antes. Agora eu vou criar um novo edit poly para a gente poder fazer a espessura novamente. Então, o Smooth está com dois, vou deixar só com interação por hora, porque acho que não tem necessidade ainda de ter duas interações, tá? Então, eu vou fazer ela Shift e arrasto para baixo, como a gente já tinha feito antes. Vou voltar aqui, menos 5 centímetros. E agora eu vou fazer os loops de rigidez novamente. Agora eu vou conseguir até fazer com o Ringer. Ele vai dar a volta no objeto. Porque antes não estava dando volta, porque estava errado mesmo. Então, vou fazer um connect duplo. Vou deixar um pouco mais arredondado. Olha lá. Vou tirar as linhas para a gente poder visualizar. Um pouco mais arredondado para dar um efeito mais bonito no render final. E vou criar um aqui agora, aquele loop de rigidez que a gente já havia criado outra vez, ó. Chegar mais próximo aqui da face. Quando eu desabilito aqui, pessoal, é para ver o resultado mais simples, sem o Tube Smooth aplicado, tá? Porque às vezes para fazer esse tipo de interação é mais fácil. Pronto. Fazer aqui de lado agora. Pronto. Aqui também. Maravilha. Agora aqui, ó. E agora eu visualizo. E a minha peça está com um loop de rigidez bacana. E a topologia dela está muito boa. Certo? Estão curtindo? Marca aí, dá like aí pra gente. Tudo certo aí? Dúvidas? Pergunta aí, galera. Vamos lá. Ah, vou. Quadro design, vou ajustar as cores, pode deixar.
Facilitou aí? Eu gosto muito de usar. Boa noite, Gustavo. Gosto de usar também muito clay para modelar, né? Mas vou deixar no default, fica cinza, fica bonito de ver. Talvez um cinza mais escuro. Que aí vocês vão conseguir ver melhor a modelagem. Tá bom de ver assim? Valeu, Gustavo. A ideia é ter sempre esse tipo de aula. Espero você, contar com você em todas. Então, beleza. Eu posso, inclusive, pessoal, renomear aqui, ó. Aqui eu fiz loop de rigidez. E eu vou criar um novo edit poly para conseguir puxar e fazer a parte interna. Mas como é que eu vou fazer isso? Eu vou botar esse bloco na planta baixa, ó, que vai facilitar muito para mim. Então eu vou fazer uma cópia. Clonar. E vai ser instance. Vou habilitar aqui o A, que é a minha snap de ângulo, que está de 10 em 10%. Travou 90, vou rotacioná-lo. 180. Poderia ter usado aqui embaixo também, ó. E vou posicioná-lo aqui, ó. Agora ele está na posição correta. Opa, peguei o errado, olha só que bacana. Pois é, Gustavo, olha como é que é bacana isso. Por que que o modificador stack é importante? Isso aqui é um modificador stack. A gente tem que imaginar isso aqui como layers. Então, se eu errar esse layer, eu não perco tudo que eu fiz para baixo. Então, se eu errar esse layer aqui do loop de rigidez, por exemplo, esse aqui não é loop de rigidez, esse aqui é extrusão. Esse de cima é loop de rigidez. Se eu errar ele, eu só apago e eu não perco todo o que o modelo que eu fiz para baixo. Então é como se fosse layers de etapas, para que você não tenha problema. Imagina você errar uma coisa muito feia, salvou, deu pau e você perdeu todo aquele passo a passo que você tinha feito. Aqui fica mais fácil de voltar. Então eu vou fazer assim, ó. 90, vou subir aqui, vou posicioná-lo aqui, ó. Aliás, salvar, né, gente? É uma coisa importante. Eu tô aqui há um tempão e não salvei uma vez. Olha que bacana. Não é uma coisa que se ensina. Então, como eu tenho 5 centímetros aqui, eu vou travar porque ele fica externo. Esse 5 centímetros fica externo ao pilar. E a partir daqui, eu vou fazer uma extrusão para diminuir a parte interna dele. É isso que é legal, gente. Vão fazendo perguntas que eu vou pautando isso daí. Vamos lá. Vou criar um novo edit poly aqui só para isso, ó, Gustavo. Vou pegar o meu border aqui, ó. Por que o border? Para eu não ter problema de esquecer nada, ó. Opa, esse aqui está abaixo da simetria. Então, o que eu tenho que fazer? Pegar só onde tem simetria. Sem querer eu peguei o modelo saindo do edit poly. Esse edit poly vai servir só para puxar essa extrusão. Ah, tá aqui em cima. Puxei. Não quero puxar tudo. Só quero a parte interna. Opa, vou tirar aqui o loop está muito bom. Eu vou deletar essa face interna aqui, porque eu não preciso dela. Como eu tenho simetria, ela está me atrapalhando agora. A simetria vai compor esse restante faltante. Por quê? Quando eu quiser pegar somente a parte interna, eu vou criar border e só vou clicar aqui. Ou duplo clique nessa face. O duplo clique é o mesmo que eu fizesse um loop, tá, pessoal? Aí eu pego só a parte interna.
Quando eu estico, eu posso travar ele aqui. E agora eu posso com o vértice puxar e gerar a parte interna. O que é legal é às vezes a gente fazer algumas linhas de uns loops de rigidez aqui, tá? Eu não gosto de deixar o modelo muito simples assim, sem um loop de rigidez, pelo menos um. Porque ele vai manter a consistência do meu modelo quando eu tiver com o tubo smooth ligado. Olha que bacana. Olha por que o hard surface é legal. Olha o nível de qualidade que a gente tem nesse modelo. Olha a borda, o controle de borda. Claro que aqui está dando uma pequena desajustada. Eu vou arrumar. O que acontece aqui? No modelo mais básico, deixa eu ir para a parte aqui. O meu loop de rigidez está passando para cima e não está virando. Então essa borda está acabando ficando. Ela está ficando muito mais arredondada do que a outra. Então eu vou criar um aqui. Nós vamos resolver isso, ó. Diga, Felipe, o que você achou que foi sacanagem? Conta aí pra mim. Ah, que bom que você gostou. É isso aí, vamos trazer conteúdo de qualidade para vocês sempre que eu puder. Olha lá, ó. Opa, soltei sem querer. Só vou trazer ele aqui para ele ficar proporcional, porque senão a borda vai continuar com a curvatura não parecida com a anterior. Então, quando eu habilito, agora minha borda tem um controle de qualidade igual a outra. Olha que bonito. Aqui internamente eu tenho uma linha de rigidez, eu não preciso dela, ó. Essa linha de rigidez aqui está atrapalhando a descida inteira do meu cone, que está reduzindo. Então, o que eu vou fazer? Agora que eu já tenho ele formado, eu posso pegar aqui esses dois edge loops, duplo clique para ele fazer a seleção em loop, Ctrl Backspace. Olha como é que vai ficar mais bonito ainda. Quando eu ligar o modelo, porque agora, ó, ele vai mais suave ainda para lá. Olha que bacana. Olha a qualidade dessa borda. Bonito, né, galera? E a gente vai chegar no momento que a gente vai fazer o fundo. Muito legal, né? Agora eu vou pegar aqui a borda. Quando isso acontece, vocês viram que eu puxei. Zicou tudo, né? É porque o meu edge tá marcado aqui, ó. Meu constraint. O que é um constraint, pessoal? É, ele vai travar a minha movimentação nas arestas. Ou ele não vai travar em lugar nenhum, ou ele vai travar por face ou pela normal do objeto. Quando eu quero fazer uma movimentação simples, ele tem que estar desativado. Ó, quando eu selecionei borda, ele pega toda a borda do objeto, mas toda a borda não me interessa. Botar no clay para facilitar a visão. Essa borda toda não me interessa. Eu só quero essa daqui, ó. Certo? Então eu vou fazer aqui, ó, pegar o edge e vou com Alt deselecionar, ó. Bom que você está gostando, filho. Pronto, agora eu só tenho a borda que me interessa, ó, que é essa borda mais externa aqui para eu puxar. Ó, faltou um aqui. Ctrl, eu faço uma seleção. Eu adiciono a seleção. Olha lá. Vamos ver como é que tá o modelo. Olha a minha caixinha surgindo aí, ó. Olha que bacana. E no hard surface, hein? Ó, faltou aqui um pedacinho. Não tem problema.
Eu vou tirar aqui minha visão. Eu vou pegar essas duas pontinhas que estão aqui, ó, faltantes. Com Ctrl. E com Shift eu crio essa face faltante. Mas tem que lembrar de unir aqui, ó. Então, vou ter esses vértices selecionados e eu vou unir, ó. Weld aqui embaixo, ó. Weld é soldar, então eu vou soldar os vértices. Então, quando eu solto, tá resolvido. Deixa eu soltar o vértice aqui para vocês visualizarem. Legal, né, galera? Bom que eu tenho um controle total do meu modelo. O que que eu vou fazer? Quando eu desenhei, eu entendi ela realmente assim. Eu vi um outro desenho que ela não é dessa forma. Eu realmente confesso para vocês que eu estou bem intrigado, porque do jeito que eu modelei aqui, eu consigo fazer ela se replicar muito facilmente. Do outro jeito, o Lelé não deixou muita documentação, então eu não sei muito bem se está certo. Então, um croqui que eu achei na internet. Vou remover essa parte de baixo aqui, porque eu não preciso dela. Como eu vou encontrar uma com a outra, não há necessidade. Então, eu vou fazer o quê? Vou fazer uma seleção de polígono por ângulo. Olha lá, ó. Opa, esse aqui não é a face correta, essa daqui, ó. Vou deletar. Por quê? Porque assim, quando eu subir, eu tenho um vértice para poder soldar todo mundo. Aqui embaixo também. Que a ideia é que eu possa fazer isso aqui, ó. Vou fazer um clone. E eu quero fazer até a gente conseguir fazer um render, viu, pessoal? Então, cada vez que eu fizer uma live, eu vou pegar esse mesmo modelo. E eu estou pensando em deixar esse modelo disponibilizado lá no site do Blurry, viu? Blurry.com. Vocês vão depois poder pegar esse modelo que eu criei e me acompanhar depois de assistir essa live e pegar esse modelo para poder usar para vocês aí. Então, dá uma acessada no site mais tarde, amanhã talvez eu já consiga ter colocado lá uma landing page só para você poder baixar. Vou criar uma seção de blog lá e lá vai ter exatamente essa aula aqui e a gente vai poder, vocês vão poder fazer esse download, beleza? Opa! E por que que eu fiz isso? Eu soltei aqui a borda, ó, para eu poder fazer esse encaixe, ó. Vou travar no Z e vou. Opa! Olha lá. De acordo com essa imagem, o meu modelo só tem uma falha aqui, ó. Tem que ajustar isso aí. A ideia tá aí. A ideia primária tá aí. Eles vão se replicando, né? Por isso que eu não consigo compreender. Eu fiz esse estudo aqui, mas ele não faz sentido ainda para mim. Como é que ele funciona? Se eu provavelmente nesse modelo lá, ele tem um recorte aqui, ó. Esse aqui abaixa e entra no outro. Não dá. Se isso for certo, depois a gente até reproduz isso, até reproduz e deixa disponível para vocês. Mas a princípio, vendo a imagem, eu só consigo ver encaixe aqui, ó. E aqui. Então, eu entendo que esse bloco ele é até a curvatura. E a gente pode ajustar isso aqui facinho, viu? Vamos ajustar lá? Estão curtindo? Então curte aí, curte o vídeo. Eu não fiz uma copy instance, então vou fazer uma copy instance. Olha lá, ó. Instance por quê? Copy instance, tudo que eu mudar em um, muda no outro. Vou travar aqui, ó. E agora eu vou aqui para poder ajustar. E eu vou. Qual nível que eu vou? Eu vou sempre no nível mais baixo, viu, pessoal? Eu sempre vou trabalhar no nível mais baixo possível para mim. Por que isso? Porque o nível mais baixo, ele é o nível mais simples. Por isso que é legal, viu? O modificador stack, isso é importantíssimo. Facilita muito a vida. Eu vou habilitar aqui o show cage, porque o show cage, essa versão laranja, é a versão mais simplificada do objeto. Que é essa aqui primária, ó. É a do nível que eu tô, desculpa. É a do nível que eu tô. Só de puxar eu já consigo arredondar direitinho a borda, ó. Por isso que eu falei, o Hard Surface me dá controle. Ó.
É importante que isso seja equivalente para que a gente não tenha variação da curvatura do objeto. Ó, posso rotacionar aqui sem problema e posicionar ele aqui embaixo. Ó. Aí eu pego e tento deixar a mesma espessura. Cuidado com o snap, pessoal. Às vezes ele atrapalha um pouquinho. E aqui também eu vou descer um pouco para deixar o loop mais agradável. Ah, legal, Felipe. No futuro, depois que a gente acabar esse modelo, depois do render final feito, eu quero depois que vocês abram sugestões do que a gente pode modelar. Tá? Adoro modelar produto, acho muito legal. Tem um foco muito na arquitetura, porque eu sou arquiteto e acabo fazendo isso diariamente, né? Mas adoro também modelar produto. Então, sugiram aí. Olha lá. Vou dar só mais um ajuste aqui no centro. Olha lá. O legal é que o que eu fiz nesse ficou no outro. Então a gente já consegue visualizar bem como está ficando. Claro, né? Isso aqui eu realmente acho que está. Eu vou olhar na outra imagem, porque esse aqui é realmente bem mais alto. Então eu vou ter que dar uma ajustada para ficar mais próximo desse modelo aqui, ó. Porque um ar-condicionado tem que entrar aqui embaixo. Então eu vou fazer um recorte aqui e vou alongar as pernas e deixar só um pedacinho lá em cima, beleza? Nossa live já está em 1 hora, assim. Mas vamos lá. Eu quero fazer pelo menos isso, um modelo, um mod, e fazer o breeze também com vocês. Então acho que vai levar mais uma meia horinha. Vocês estão dispostos a continuar aí? Estão ou não estão? Fala pra mim, senão vou pra casa jantar. Então, a parte de cima eu vou fazer assim. E eu vou comer um pouco ali, ó. Vamos? Então vamos, ó. Então beleza. Essa altura aqui tem que estar aqui embaixo, ó. 5 centímetros aqui. Então vamos lá, vamos tentar. Vou jogar para o mais simples aqui para poder visualizar, viu? Salvar, né, galera? Me lembre aí de salvar, porque se eu esqueço. Então, vamos lá, eu vou remover essa parte todinha aqui, ó. Eu vou descer para cá essa parte aqui, que eu acho que é assim que ele é. Então, eu vou pegar aqui, ó. Vou abrir um Edit Poly novo. Vou até chamar de ajuste do ar-condicionado. Por isso que é importante essa documentação para a gente poder ver direitinho como é o modelo, hein? E a gente depois precisar fazer um ajuste no futuro, ele está aí à nossa disposição. Tem duas opções. Ou eu dou um extrude aqui. Opa, obrigado. Valeu, Gustavo. Eu selecionei toda. A única coisa que eu fiz aqui enquanto a tela estava errada foi fazer uma seleção da parte superior e dar um extrude, ó, para entrar o ar-condicionado aqui embaixo. E agora eu só estou removendo o excesso que não precisa, ó. Eu só peguei aquela parte superior ali e dei um extrude para que aqui embaixo fique em torno dos 5 centímetros também. Beleza? É, Gustavo, foi mal. É a operação de um homem só aqui. Aí às vezes acontece. Agora eu vou puxar isso aqui, ó. Vou selecionar com o Edge. E vou fazer o seguinte, ó.
Vou travar lá, ó, igual já tinha. Não precisa nem ter deletado, mas. E essa parte eu vou selecionar esses dois, essas duas arestas, e vou dar bridge, que ele vai fazer uma conexão para mim, ó. Aqui atrás eu acho super importante criar um add loop. Lembra que eu falei para vocês que é bom de ter um loop de rigidez no meio? Então eu gosto de alinhar os dois, ó. Esse aqui eu também vou gerar um aqui para mim. E vou alinhá-lo com de cima, ó. Agora eu acho que está funcionando. Vamos visualizar? Olha lá, galera. Era só isso mesmo, ó. Vou aqui na parte de trás. Olha o modelo acontecendo aí, ó. Vem certinho. O tubo smooth está desligado. A gente não consegue ver. Olha que bacana. Não sei como ele resolveu. Talvez essa parte curva aqui, ó, ela não tenha ficado curva no protótipo final. O que que ele pode ter feito? Ele pode ter saído daqui e enretado ele. Então vamos testar, né? Em vez de deixar ele todo curvo, que não está dando uma relação muito legal, não. Então eu vou selecionar o ajuste do ar-condicionado aqui. E vou ajustá-lo aqui, ó. Vou fazer um loop que desse loop em diante eu não vou ter mais essas linhas, ó. Vou tê-las de que forma? É o ideal que eu tenha elas retas. Então eu vou selecionar essas aqui, ó, e vou X. Eu faço elas ficarem planares num sentido. Vou selecionar essas aqui também. Primeiro é bom eu tirar esse loop que eu tinha criado. Duplo clique, Ctrl Backspace. Eu já falei, o Ctrl Backspace é muito importante, porque o Backspace tira os vértices. De outra forma, iria continuar os vértices aqui, mesmo eu tendo excluído a aresta, tá? Selecionei, planar em X. E agora, eu alinho aqui, ó. Mesma coisa eu posso fazer com a base. Eu vou selecionar toda a base. Para selecionar toda de uma vez, eu pego aqui por ângulo a 45 graus. Então, tudo que tiver a 45 graus dessa face vai ser selecionada. Aperto em Y e elas estão planas agora. Se eu quiser deixar até com 5 centímetros, como eu tinha falado para vocês, eu venho aqui, com Snap eu travo, ligo o módulo relativo. 5 para cima. Pronto, agora está exatamente 5 centímetros dessa face. Vamos visualizar? Olha lá. Ficou mais agradável, né? Provavelmente o que foi feito deve ter tido alguma coisa do tipo. Deixa eu só ver essa simetria aqui que ela tá. Eu modifiquei aqui. Por que que é bom criar sempre um objeto no zero, viu, pessoal? E desse aqui eu não criei no zero. Então essa minha aresta, ela tá para voltar ela, vou dar um planar e vou visualizar aqui a simetria dela, porque ela abriu aqui sem querer. Ó. Olha lá, ó. Então eu vou chegar um pouco para lá até travar. Pronto, o modelo está sendo criado, hein, gente? Olha lá que bacana. Vou ligar o Turbo Smooth e a gente vai visualizar, ó. Ctrl S para a gente não perder nada. E agora eu consigo encaixar o ar-condicionado aí. Legal, né? Estão entendendo? Tá tranquilo? Posso seguir? Vamos fechar o fundo lá? Ih, o pessoal ficou quieto. Então, a gente pode fechar isso aqui agora. Beleza. Vou fechar. Aí a gente vai fazer repetir essas conexões. Como eu disse, sempre no modo mais simples possível.
Olha aí, ó. Fechamento nunca é muito fácil. Então, eu vou deixar ele aqui como edit poly novo. Ah, fica à vontade. Vai ficar disponível, a gente vai dar um jeito. Eu vou disponibilizar o um modelo ainda para vocês. E eu quero ver renders bonitos me marcando no Instagram. Meu Instagram, pessoal, é @hermesromão. O do Blur é @blurry.co. Tá? O site é www.blurry.co. Vou dar aqui, ó, selecionei e vou começar a fechar, ó, bridge. Deixa eu ver porque que isso aqui tá dando um erro. Ah, eu tô com um loop errado aqui, ó, deixa eu ajustar ele. Sem querer eu fiz um loop errado aqui, pessoal. Vou apagar ele aqui para refinar o modelo. Acabei criando uma face que não precisava. Maravilha. Agora vocês estão vendo que meu modelo está hiper complexo no Hard Surface, mas eu tenho ele super fácil no único um quarto do modelo. Tá aqui super fácil para eu poder fechar. Isso é que é legal. Entendeu? Então vamos lá. Vou selecionar aresta com aresta e vou dar bridge. Não vou fechar a base nem o topo, porque elas vão se conectar em outros modelos. Se não me engano, ele possui 11 módulos. 11 módulos e eu ainda não sei quanto para cima, mas eu não vou fazer muitos, tá? Eu pensei em fazer apenas uns 4 pavimentos para eu poder fazer uma foto como essa do drone. Beleza? Talvez, pessoal, eu precise, seja bom a gente fazer essa live também em duas etapas, tá? Fazer essa primeiro do módulo, depois do vidro e do fechamento, se não der, se ficar muito puxado para hoje. E aí a próxima live vai ser de texturização desse modelo. E a gente vai usar o método unwrap. Isso mesmo, vou fazer um unwrap nesse modelo, porque é hard surface e hard surface merece unwrap, beleza? Então vamos lá, vamos fechar. Isolei com Alt Q. Bridge. Por que que eu estou fazendo assim? Porque assim eu tenho controle dos loops. Eu vou manter os loops certinhos. Uma ferramenta que eu gosto de usar é o Q. É a ferramenta. Opa, desculpa. É a ferramenta de seleção. Se eu tiver com a ferramenta de move, eu posso mover errado. Vou no nível hard? É, porque assim tem mais controle, né? Ah, é unwrap. Ele te dá um poder de texturização que outra ferramenta não te dá, sabe? Então é bom demais de usar. É trabalhoso? É, mas vale a pena. Primeira live, hein, galera? Eu devia ter pego um modelo mais simples, hein? Eu acho que eu não vou precisar dessa face toda. Bom, Arthur, bem-vindo. Grande arquiteto Arthur. Esse edge loop aqui, esses edge loops, eu não tenho embaixo aqui, mas é bom eu fazer. Então, deixa eu contar aqui. Eu tenho um, dois, três, quatro. Então, vou fazer aqui desse lado aqui, ó, mais quatro. Por quê? Porque assim os meus loops ficam certinhos. Olha lá, ó. Ele faz para outra face e aí ele fica certinho aqui para mim. Tá faltando? Então vamos criar, né, Gustavo? Se está faltando conteúdo de arquitetura de modelagem avançada, vamos criar. Na verdade já está criado, só precisam vocês conhecerem. É por isso que eu estou fazendo essa live. Se você quiser conhecer, acessa lá, blurry.com. Vou puxar esse aqui de lado, porque está me atrapalhando um pouco. Puxar essas aqui para baixo, ó. Duplo clique para selecionar todas.
Vamos ver para baixo agora. Por quê? Porque assim eu posso deixá-las com as mesmas alturas. Olha lá. Essa com a altura daquela. Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pausa para água. E aí, estão curtindo? Alguma dúvida até agora? Fala aqui. Olha lá, estou igualando para os meus loops ficarem sem problemas, ficarem iguaizinhos. Tudo com snap, viu, galera? Ó, o Arthur tá tomando um vinho. Ele tá curtindo a aula? Vamos lá, quero ver se fazer modelos aí. Falo sim, pode deixar, Felipe. Mas se você acessar o site, tem um descritivo bem legal lá e ele é separado por módulos, mas vamos lá. Já está disponível, está sempre disponível. Você já entra e eu tô lá tirando dúvidas de todo mundo que entra no curso. Eu tô lá dentro, tiro as dúvidas. Opa, obrigado. A tela de novo. É, foi operação de homem só. Então, na verdade, eu só conectei esses loops que eu criei para ficarem iguais os dois lados, tá, pessoal? Porque assim fica mais fácil para mim, ó. Vou fazer uma nova conexão que é para igualar esse aqui. Olha lá. Aí os quads começam a se formar, galera. Sempre em quads, porque quando a gente subdivide, os quads subdividem de forma correta. Aqui está dando um erro porque eu ainda não criei o meu loop de rigidez aqui, ó. Hora que eu crio ele, só ajustar aqui um pouquinho, maravilha. Outro aqui, tá bagunçado esse view, né? É, imaginei. Ah, que legal, Guilherme. Isso aí, vamos lá. Quinta-feira já dá para começar, né? Olha lá, agora meu loop de rigidez vai permitir como é que o meu modelo. Deixa eu tirar esse tanto de linha aqui para a gente visualizar. Ó. Ó como é que tá ficando, galera. Tá muito bacana. Quando eu solto aqui tem os dois, o de cima e o de baixo, ó. Agora é só ajustar esses fechamentos, vai ficar muito bom. Loop de rigidez, exatamente. Eu estou usando o Swift Loop, que ele, você pode vir em Customize, Preferências, ou desculpa, Customize, Custom User Interface. Você vem aqui, ó, Keyboard, todos os comandos. Aí você vai aqui embaixo, SW, e tem o Swift Loop, ó. Eu botei o zero do meu numpad aqui, ó, para ser minha tecla de atalho. Quando eu quero fazer um loop, em vez de ficar selecionando todas as minhas arestas, eu simplesmente aperto zero. Claro, tem que estar ativado o Edit Poly no Edge. Eu simplesmente aperto zero, ó, e a ferramenta de rigidez está aqui, ó. Aí onde eu passo o mouse, ele está cortando, ó. Se a minha modelagem estiver bem feita, o meu loop de rigidez, ele vai acontecer, o meu connect vai acontecer de forma total. Você vai dar uma volta no modelo inteiro. Se ele tiver errado, ele vai interromper. Ó, esse aqui está interrompendo, ó. Por quê? Porque eu não tenho essa face conectando. Mas isso no meu caso não tem problema. Olha lá, que bacana. Quando eu faço isso, esse aqui não está certo. Aqui eu criei um loop de rigidez. O ideal é que eles estejam na mesma distância, então eu dou um duplo clique
que é isso que faz com que o hard surface entenda que ali ele tem que, até aquele ponto ele tem que ser rígido, depois ele pode se curvar, se arredondar e ficar suave. Olha lá, ó. Agora ele fica rígido aqui, ó. Então vamos voltar aqui para o mais básico e vamos conectar, né? Selecionando aqui e bridge. Aqui começa um pouquinho de dificuldade, porque elas não têm a mesma proporção. Então a gente vai ter que ver se tudo que a gente for conectando estão se tornando quads. Até agora sucesso, hein, pessoal? Só que eu acho que eu tenho mais loop ali do que eu tenho aqui. Ó, aqui, o que aconteceu? Eu tenho aqui uma, duas, três, quatro faces e só tenho uma embaixo. O que eu posso fazer? Posso descer, criar conexões aqui, retas, para que eu possa conectar esses loops. Então, novamente, Swift Loop, ó. Zero no meu numpad. Então, vou criar um loop para cá. Como eu disse, eu tenho toque, então vou deixar ali reto no planar e vou conectar esse aqui, ó. Bridge. Olá. Agora eu preciso de mais uma conexão, duas conexões. Então vamos lá. Uma conexão, duas conexões. Vocês falaram para eu fazer no método mais difícil, eu estou fazendo. Clico aqui, Bridge. E aqui eu posso simplesmente selecionar e dar um cap, ó. Com border, eu tenho a opção de tampar, cap. Olha que bacana. Pausa para água. Claro. Eu fechei, mas ainda não ajustei. Então tem uns probleminhas aqui na face do fundo, ó. Meu loop de rigidez aqui tá muito longo. Tá muito aberto, ó. Então a gente vai ajustar. Olha lá, ó. Tá mais um loop aqui. E um aqui eu vou fazer planar no X para ficar mais agradável. Posso também ter uma ferramenta que muitas vezes é boa, eu dou um duplo clique aqui, ó, vou em modelagem, loops e vou fazer um flow. Deixa eu fazer no outro modelo que é mais fácil. Cadê o Edge Flow? Edge Flow. Set Flow, aqui ó, pessoal. Eu uso Set Flow para que ele ajuste. Deixe mais correto. Não vai mudar muita coisa para mim como modelo. Mas ele dá uma ajustada nas minhas linhas, ó. Isso facilita muito. Aqui teve aquele probleminha, lembra que eu falei? Então eu vou ver minha simetria aqui em cima, ó. Opa, deixa eu isolar meu modelo, afastar isso daqui pra mim. E eu vou aqui pegar o border. Quando eu clico no border, uma única vez ele seleciona toda a borda. E eu posso vir aqui no X e falar Make Planar. Vou visualizar aqui a minha face, porque ela está tendo um probleminha lá na. Chegou a hora de resolver. Aqui embaixo não está tendo. Deixa eu ajustar. Eu vou remover esse loop de rigidez.
Vou descobrir por que que ela tá dando aquela abertura ali na parte de baixo. Vou dar um. Eu gosto de vez em quando dar um weld. Provavelmente foi algum vértice meu que não estava conectado. Aí é por isso que tá fazendo uma abertura lá embaixo. Pronto, agora eu posso visualizar. Resolveu, tá vendo? Olha o modelo, como é que tá bonito. Olha o loop de rigidez dele. Vou selecionar aqui, ó. Tá com muita suavidade. Eu vou chegar ao modelo, vou chegar ele mais na borda. Tá bacana. Vamos visualizar o modelo. Olha lá, ó. Redondinho, hein? Dúvidas aí, pessoal? Agora eu vou consertar esse erro que tá dando aqui atrás, ó. Vamos ver como é que tá? Vou lá pro mais simples para poder visualizar. Provavelmente aqui tá redondo demais. E aqui também. Então eu vou botar loops aqui também. Já tá resolvendo, ó. Vou fazer aqui também, ó. E nessa borda interna. Lembra que eu fiz lá na frente? Pois é, eu preciso fazer aqui também. Aqui eu vou puxar um pouco. Opa, fiz para estragar o modelo. Viu por que é importante fazer um outro Edit Poly? Esse aqui eu não fiz, então eu vou dar Ctrl Z. Vamos observar por que que está dando tanto problema aqui para mim. Opa. Deve ter ficado ruim para vocês. Valeu, Vinícius. Que bom que você está gostando, cara. Essa é a ideia. É bem passo a passo mesmo. E aqui eu confesso para você, eu estou até correndo. Normalmente eu até falo com um pouco mais de calma, que é para vocês poderem entender direitinho o que eu estou falando. Olha lá, ó. Valeu, Gui. Ó, agora eu vou puxar aqui no Edge, ó, para dar aquele ajuste. O Hard Surface ele é um pouco mais demorado, mas em compensação, quando eu for dar um wrap, vocês vão ver a qualidade que eu vou gerar nesse modelo, porque eu tenho um controle total dele. Entendeu? Então isso é muito importante. Ó, vou remover o loop que não me interessa. Loop que não me interessa. Aqui eu causei um triângulo, então é melhor eu selecionar este loop aqui. E chanfrar ele para ele poder virar um quad, ó. Ele virando um quad, eu consigo cortar aqui, selecionar e apagar. Agora ele é um quad. Então não tenho mais problemas com o Turbo Smooth. Olha lá, ó, galera. Vou ter que depois dar uma ajustadinha aqui, porque ele mudou um pouco a topologia. Mas nada demais. Olha lá, mudou porque eu já tinha feito o quad na frente, né? Então eu vou apagar aqui e vou refazer essa face. Mas é só isso, é muito simples. Tô até simplificando meu modelo, ó. Paguei um monte de vértices que não tinha necessidade.
Não, quad é essencial. Quando você faz usa Tube Smooth, os triângulos, eles até são. Os triângulos, ele até tenta converter, mas sempre estica. O ideal é sempre trabalhar com quatro lados. Sempre, sempre. Todo polígono bem feito, modelagem bem feita, os polígonos estão em quatro lados. Porque você tem que imaginar essa subdivisão aqui, ó. Vou pausar um pouquinho. Você tem que pensar da seguinte forma, ó. Quando você tem um polígono, você tem que pensar assim, ó. Eu tenho um polígono que tem quatro lados. Quando eu uso um tube smooth, ele vai subdividir no meio. Vai virar 8, vai virar 16 e assim por diante. Se eu tenho um quad, ele não consegue subdividir de forma certa. É, o chanfro, Vinícius, muitas vezes você tem uma ferramenta que se habilita que ele transforma em quad alguns vértices, sim. Mas tem que tomar cuidado para ver se ele não está dando erro na sua face. Porque o problema dele é sempre que ele gera alguns incômodos, né? Você perde o controle. Porque às vezes ele gera quads que você não precisava mesmo. Só tô vendo esse aqui que ele tá morrendo. Esse aqui ele tá morrendo. Deixa eu subdividir ele aqui. Esse aqui eu vou remover ele, ó, que não existe a necessidade dele. Ele estava duplicado, então não tinha necessidade. Mais interessante era esse aqui que acabou faltando quando eu movi. Vamos ver como é que ficou. Acho que agora estou chegando ao fim desse modelo aqui, hein, galera. Olha lá, ó. Só esse ajuste aqui para fazer, finalizar. E a gente vai para fazer o brise. Olha, para quem não me conhece, eu comecei no Max em 97. Era Max R3,5, alguma coisa. Nem era da Autodesk ainda. E a maior dificuldade era encontrar, na verdade, informação. Hoje a gente tem esse recurso da live que é maravilhoso. É, 97, mal tinha internet. Então você tinha que comprar livros dessa altura para poder estudar Max e modelar. Eu nem estava na arquitetura ainda, entrei na arquitetura em 2002. Mas eu já gostava, então eu já comecei a produzir material para poder comercial em 2000, mais ou menos já estava fazendo 98, 2000. Nessa etapa já comecei a produzir para terceiros. Então tem uma estradinha aí, galera. Deixa eu ver aqui como é que tá. Esse aqui tá com um probleminha aqui. Vou fazer assim, vou fazer uma seleção dessa face by angle e vou tentar deixar ela tudo planinha. Opa. Toda planinha para eu poder verificar se não tenho nenhum erro de criação de loop. Que bom, Gustavo. Fico feliz, cara. Dá like aí, entra no canal, me segue lá no Instagram. A gente vai sempre querer mostrar mais conteúdos como esse. E se vocês tiverem a fim, é aí que empolga mais para poder fazer. Deixa eu só ajustar esse aqui que tá dando um loop esquisito. Beleza. Vou tirar esse aqui também. É, mas eu sempre faço por etapa, viu, Sidney? Max, sempre Max. É, o Rhino, ele não, que ele deixou de ser bem atualizado já tem uns bons anos, né? Até brinquei um pouco nele, mas
Eu achava ele na fraco. Já o Max, ele para arquivis, né, para visualização de arquitetura, ele está sempre ganhando corpo, né, tá sempre tendo novas ferramentas para ele, novos plugins. Isso ajuda muito. Como eu trabalho com arquitetura, para mim é ótimo. Maravilha. Eu vou só ajustar esse. Essa quina realmente está dando um probleminha aqui. Mas como eu disse, essa aqui é uma forma mais complexa realmente. Né? Eu estou só com um de interação, se tiver com dois, tem mais polígonos ainda, tem um 140 mil polígonos, está até tranquilo, galera. Está tranquilo o modelo, ó. Lembrando que eu tenho um controle total dessa forma, né? Isso aqui é bom. Tem sim. Depois a gente pode pegar essa forma e quando eu finalizo, muitas vezes eu venho, dou um collapse em todo mundo e eu pego e vejo os loops. Por exemplo, esses loops médios aqui, eu posso remover todos, porque eles não precisam muito para deixar a forma final, entendeu? Sidney, vamos lá, Max é bom demais, cara. Ferramenta mais bacana para arquivis, para visualização de arquitetura e produto, cara. É o mais simples que você vai conseguir. É uma ferramenta extremamente poderosa, com um nível de simplicidade bom, assim. Dá para trabalhar tranquilo, começar bem. Não tenha medo do Max, esse é meu lema. Ah, achei um probleminha aqui, ó. Lembra que eu falei que o Control Backspace era importante? Olha ele aqui causando problema, ó. Esqueci. Então esse vértice está me causando problema. Então, backspace nele. Agora eu posso ajustar meu loop. E aquela coisa, se tiver rápido, vocês me avisam, mas eu estou tentando fazer de forma mais didática, mais lenta. É uma forma que provavelmente num dia a dia eu já teria até finalizado. Então, Arthur, sempre em quads. A gente sempre faz em quads até formas orgânicas. Porque, claro, você pode ter um mesh escaneado que tem muito mais faces, ser quad. Tem outros formatos, são milhares de pontos. Isso pode gerar milhões de triângulos. Só que, sempre quando a gente faz uma retopologia ou tenta ajustar esse modelo, a gente traz isso para o quad, tá? É porque já foi preferível triângulos, hoje em dia não é mais, tá? Porque a gente tem ferramentas como Turbo Smooth, Subdivide da própria Pixa, que são ferramentas que eles usam hoje, que é muito melhor que sejam quads. Olha aqui, agora tá ficando bom, ó. Vou só ajustar esse cantinho aqui e podemos partir para outra parte. Nem tem muito o que fazer aqui, ele está até bom. Vou tentar mais um loop de rigidez aqui para ver se melhora. Não, não vai precisar. Ó, acabei de ver que eu tenho um loop faltante aqui, ó. Só completar esse loop aqui, provavelmente vai melhorar meu modelo. Como eu disse, depois a gente pode sempre ajustar, sempre diminuir. Cliquei duas vezes, não fechou aqui, porque está faltando. Vou conectar. Clicar loop, não foi. Deixa eu só travar, voltar um pouco. Tem uma coisa que eu gosto de fazer sempre, dar um Ctrl A em todos os meus vértices e dar um weld. Um weld bem pequeno, só para ele remover alguns vértices que não estejam corretos. Sim, o Max ele está incorporando cada vez mais a parametria. A gente já tem umas ferramentas, opa, não é essa. Eu confesso que eu não utilizo, mas você já tem ferramentas aqui de criação paramétrica em cima dele, da mesma forma, cria um node e aquele node vai puxar um efeito que vai gerar uma forma. E você pode fazer isso sim, esse Graph Editor. Não é Graph.
Agora me fugiu a memória. Como eu não utilizo, ele é um modificador de graphics. Parametric deforms. Você pode usar parametrics e você tem esse que você vai plugando e já tem várias coisas. O meu weld, ele está determinado em 0,01. Porque eu sei que nesse modelo, por exemplo, nada é mais próximo do que isso, ó. Então ele está 0,1 ou 0,01. Por quê? Assim eu não corro o risco desses vértices se juntarem. Se for maior do que isso, ó, eles vão acabar se juntando e estragando meu modelo. Mas 0,01, Vinícius, ele, se tiver um vértice muito próximo do outro, ele resolve e não atrapalha normalmente o modelo, tá? Vou criar um loop aqui e vamos visualizar. Resolvido aquele probleminha lá, ó. Vou clicar duas vezes, vou dar um set flow aqui, ó. Para ele ajustar aquele modelo, duplo clique, set flow. Esse eu não gosto muito, mas é quase que o correto. Mas eu vou deixar ele mais próximo, porque ele é mais rígido. E é isso. Acho que o modelo está pronto. Ao vivo, hein, galera? Porque dá para refinar ainda mais. É, esse aqui não está me agradando muito, mas eu posso refinar ele mais tarde. O importante é que o modelo está funcionando. Vamos salvar, né? É isso aí, Cisne. Eu gosto de empolgação assim. O cara já está baixando o Max. Já já ele vai pegar esse modelo que eu disponibilizei para acompanhar lá na aula de texturização. É isso aí, né? Vamos fazer agora o Breeze vertical? O Breeze vertical, eu já tenho a base dele aqui, ó. Não quer dizer que eu vá usar, tá, gente? Mas eu já tenho as dimensões pré-definidas. Eu gosto de desenhar no CAD e trazer para cá, porque é um processo que para mim é muito confortável e muito agradável. Porque eu estudo o modelo. Eu não simplesmente estou desenhando para usar no Max, mas eu acabo desenhando e vou estudando como as coisas estão se encontrando. Então eu tenho a referência aqui do lado, ó. Ele tem um pino central com uma base redonda parafusada, e ele basicamente deve ter uns 5 centímetros também, pintado na cor verde, e é um Breeze tipo hélice. Ele vem em dois formatos, um vertical e na outra fachada o Breeze é horizontal. Eu optei pela vertical porque eu acho que ela é bonita. E na sequência depois eu vou fazer essa baguete, tá? Essa baguete aqui, essa pingadeira que é uma baguete. Se tudo der certo, vamos para a janela também. Posso pegar minha forma e simplesmente extrudar. Um extrude de 5 centímetros, como eu falei para vocês, ó. Vou Alt Q para isolar. E agora eu posso dar uma melhorada. Com Edit Poly eu vou pegar o Edge aqui e vou conectar, ó. Para quê? Para criar os meus quads, galera. Sempre. Esse daqui eu vou apagar, ó. Ctrl Backspace, como eu já falei. Esse aqui eu também vou apagar, acho que não preciso dele. E vou conectar atrás também, ó. Observem que eu também tenho quads. E eu quero diminuir essa espessura na asa, no final da asa. Como é que eu posso fazer isso? Vou selecionar. Vou pegar o vértice, selecionar esses vértices, selecionar esses vértices. Com a ferramenta de Scale, eu vou só fazer assim, ó. Como eu não tenho essa definição exatamente de como é, assim tá bom. Pra galera aí, ó, do Chamfer All the Way, vamos lá, ó, o modificador de Chamfer. E ele aqui já está habilitado, ó, para ser quad, porque aí ele não estraga meu modelo. Então toda vez que ele tem um encontro, ele transforma em quads. O standard são triângulos. Eu vou botar aqui uma medida mais agradável, menor, porque eu só quero que ele crie uma leve arredondada. Porque no mundo real, a gente não tem objetos
extremamente retilíneos. Se você olhar para o objeto retilíneo, se você der zoom, ele vai ter um nível de arredondamento. Então isso traz realismo. E o que eu gosto de fazer? Tensão de meio, porque ele fica levemente arredondado. E claro, eu posso reduzir ainda mais, 0,1. Eu crio minha asa de avião aí, ó. Agora eu vou fazer o pino que chumba aqui e o pino que chumba no teto. Vou posicionar ele lá, ó. Eles são sempre do lado esquerdo. Vou isolar aqui, ó. Visualização no canto esquerdo, apertei L ou vou frontal F e vou posicionar ele aqui, ó. No meio do objeto. Desculpa aí que fiz muito rápido, mas vamos lá. Vou trazer ele um pouco mais para cá com a minha referência. Vou rotacionar porque o frontal está ao contrário. Olha lá. Isso aqui ainda está me incomodando um pouco, mas eu vou ajustar. No modelo final eu vou ajustar, gente, antes de disponibilizar para vocês também. José, eu prefiro, são coisas diferentes, realmente o BIM, quando você modela, ele tem informações dentro do modelo que o Max não tem, né? Então você insere informações de altura, informações de acabamentos que o Max não tem, são diferentes. Eu acho legal realmente tratar os dois como objetos diferentes. Por que que nem sempre eu importo o modelo do, não uso o modelo do BIM? Já usei, é possível trazer o BIM para o Max, mas ele vem com, ele vem muito carregado para a gente poder fazer bons renders. E eu perco a minha otimização na hora de renderizar. Então eu prefiro sempre trabalhar no Max direto e ter um modelo de desenho, de documentação projetual de arquitetura no BIM, tá? Então vou lá, vou isolar ele aqui agora, ó. Vou trazer minha referência para o lado. Vou pegar aqui, ó, um N-gon de 8 lados. Uma forma mais simples mesmo. E vou dar um extrude para começar esse modelinho. Vai ser um extrude 0,25. Vou travar ali, ó. E aqui eu vou dar início à modelagem daquele pino de sustentação. Ele trava nesse objeto e trava embaixo também, como dá para observar aqui na referência. Olha lá, ele tem um círculo e sai um pino que trava no objeto, ele rotaciona aqui dentro. Então vamos lá criar isso. Agora eu vou fazer o quê? Um Edit Poly, sempre modificador Stack, tá pessoal? Como a gente já conversou lá no comecinho. Vou dar um Inset de Face, um outro Inset. E aqui eu vou extrudá-lo. Eu não sei exatamente o tamanho, mas eu vou deixar descapeado, porque eu vou usar um simetria aqui também. Agora eu posso fazer meus loops de rigidez. Olha lá, ó. Já vocês falaram hard surface, estou indo tudo em hard surface, viu galera? Olha lá, são loops de rigidez. Vou isolar esse equipamento porque eu preciso dar a rigidez aqui em cima também. Senão ele vai ficar errado, ó. Tem sim, Gustavo. A gente consegue exportar em DXF ou BJ. Modelagens mais complexas, blocos inclusive, e aplicar dentro do BIM.
Isso é uma utilização muito muito forte do Max para o BIM, tá? Principalmente Revit, porque é da mesma galera, então eles conversam muito bem. Olha lá, fazer um slice aqui. Por que que eu preciso conectar? Porque isso aqui não é quad, viu, galera? Como isso aqui é um octógono, eu preciso transformar em quads. Como é que eu transformo isso em quad? Eu simplesmente corto, pego um cut aqui, ó, e vou conectar este vértice com esse vértice. Eu já transformei isso aqui num polígono de 1, 2, 3, 4, 5 lados. Se eu faço uma outra conexão aqui, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E agora, quando eu aplico o Turbo Smooth, ele está perfeito. O que que eu vou fazer agora? Vou aplicar neste nível aqui uma simetria, ó. A simetria ela veio no eixo X, eu quero ela no eixo Z. Vou pegar o espelho dela, né, onde ela determina onde ela vai espelhar, e vou conectar. Por que que eu falei que eu não me preocuparia com essa distância? Porque eu justamente vou olhar aqui e vou usar o mirror para me ajustar essa distância, ó. Pronto. Posso dar um collapse porque já estou satisfeito com o resultado. E vou copiar isso lá para cima. Pode ser instance, não tem problema. E agora eu posso pegar esse objeto, dar um collapse. Vou botar ele também cinza. Vou selecionar os dois aqui, vou isolar. Olha que bacana. Esse aqui eu só estou usando ele para verificar, mas na verdade nós vamos fazer só um módulo hoje. E na aula de renderização eu vou juntar esses módulos. Collapse. Collapse é quando ele faz assim, ó. Collapse to. Ele vai pegar este modificador e juntar com o de baixo. Collapse to all, ele vai juntar todos os objetos e vai virar simplesmente um único poly. É quando eu finalizo o modelo, eu dou um collapse to all, porque eu tiro esse tanto de informação que o Max está tendo que guardar do objeto. Isso deixa minha cena mais leve na hora de renderizar, porque ele sabe que aquilo já é um modelo finalizado e não ele tem que passar por todas essas etapas para renderizar. Sim, Sidney, eu estou usando o Snap, que é aqui, ó. Eu ativo com o comando S no teclado e ele aqui eu determino todos os meus snaps, ó. Midpoint, vertex, endpoint. Então facilita muito eu travar um polígono no outro. Beleza? Aí vamos lá. Vamos fazer a parte do fundo então. Como é que eu vou fazer essa parte do fundo? Eu posso fazer muito mais simplificada. Por exemplo, se a gente olhar aqui eu tenho um plano muito simples, muito liso de como é. Então eu posso pegar o que eu já desenhei e simplesmente extrudar. Aí sim vale a pena fazer ele mais simples, somente no line extrudado, tá? Então vamos lá. E depois eu vou fazer a primeira baguetezinha que tem aqui. E como é que eu vou fazer isso? Isso aqui é bem legal, ó. Opa. Vocês estão vendo que eu já tenho essa linha de add loop aqui, ó. É bem onde ela tá. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar o Edit Poly. Vou botar um Edit Poly aqui em cima só para isso. Não vou precisar usar ele. Vou dar um duplo clique aqui. Vocês estão vendo que eu fiz uma seleção geral? O que que eu vou fazer agora com essa seleção? Eu vou criar um shape a partir dela, ó. E eu quero um shape linear. Vou chamar aqui, ó, baguete de pingadeira. Dou OK. Quando eu faço isso, ele é um outro objeto. Poderia fazer no modelo? Posso inclusive fazer no modelo.
Mas eu não sei se é a necessidade, até porque ela tem uma leve coloração diferente. A minha baguete, ela parece que é um perfil metálico, branco. Ah, Vinícius, é isso eu tenho. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Eu tenho um Orbit, eu tenho um mouse 3D da 3D Connection. É por isso que meu Orbit está diferente, está mais ágil. Depois de muitos anos de Max, eu adquiri uma tendinite de ficar rotacionando com o Alt. Aí eu achei esse mouse e uso ele há uns 8 anos já. Ele facilita muito a vida, viu? Porque dói menos. Acabou minha tendinite. Nunca mais tive problema. Então vamos lá. Aí eu pego a baguete, ó. Peguei a linha que eu vou gerar uma baguete, que é um perfil metálico. É provavelmente um L. E ele me gerou uma linha. Ah, é só perguntar, galera. Perguntei que eu respondo. E vou deixar só a linha que me interessa. Vou pegar agora um perfil L, que a pingadeira é um perfil em L, perfil cantoneira. Vou aqui no perfil de criação, shapes, estendidos, canal, C ou angle, é o angle que eu quero, ó. Vou criar. Olha lá, minha pingadeira acontecendo. Vou falar que eu quero que ela seja meio por meio 0,1, 0,2, opa, 0,2. E eu quero chanfrar os cantos para dar qualidade, ó. Dobrou meio. E agora eu vou utilizar isso para criar a baguete. Como? Vou selecionar aqui a minha spline, a minha linha que eu extraí. O outro está bem pequenininho aqui embaixo, eu vou botar ele até aqui em cima, vocês poderem ver com mais clareza. Sei que a linha é um pouco mais difícil aqui. Deixa eu olhar minha referência, ver a posição dela. Ela tá para dentro. Essa linha tá, ela tá assim, ó. Provavelmente. Eu vou até diminuir esse aqui, ó. Ele pode ser só 0,25. Normalmente é mais comum. Vou selecionar a minha linha. Vou em Bevel Profile. E eu gosto muito do modelo clássico, porque eu já pego o profile que eu quero. Pick Profile, clico aqui e ele gera o meu shape. Opa! Ele não está na rotação certa, então vou ajustar ele. Ele girou. Então eu vou aqui, ó. Hoje eu tenho alguns clientes de grande porte e eu utilizo 3.500, 3.5K. Acaba que é 4K, né? Que é 3.600 já é 4K. Não precisa mais que isso, porque normalmente a pessoa vai jogar na internet ou vai fazer uma impressão pequena. Em casos especiais, alguém pedir uma imagem de resolução maior, eu tenho uma imagem aqui no escritório de 10.000. 10K de lado, porque a gente fez uma impressão em grande formato, né? Então, aí você tem que sempre fazer a relação 300 DPIs para o que você vai fazer, tá? Mas 4K, 2,5K, sempre é o suficiente. Como é que rotaciona aqui, galera? Eu venho em Bevel Profile, pego o Gizmo. Meu Gizmo tá ali, ó. Meu Gizmo nada mais é do que a minha baguetezinha, meu desenho. É meu perfil ali, ó. Então eu vou rotacionar o perfil, ó. Até dar 90 graus aqui embaixo, ó. Pronto, tá feito. Olha lá, agora eu tenho uma baguete. Acho que ela não. Não, acho que eu fiz besteira. Vamos soltar aqui o modelo pra ver. Acho que eu rotacionei sem precisar. Olha, eu rotacionei sem precisar. Mas vamos lá, mais 90. Mais 90. É isso aí, ó. Agora eu tenho a minha baguete ali acontecendo. Aí eu consigo já observar aqui que ela está menor do que ela deveria. Como é que eu faço para arrumar isso? Eu posso vir simplesmente aqui, ó.
pegar o meu perfil e alterar o meu perfil. Se eu altero o meu perfil aqui, o meu objeto altera também. Então, eu vou botar 0,25 aqui e 1 centímetro aqui. Está mais condizente. Deu para entender? Tranquilo? Se eu quiser melhorar a resolução, eu posso simplesmente selecionar aqui, selecionar ele e na minha spline e aumentar minha interpolação para 32, mais ou menos, acho que é o suficiente. Ou eu posso também aplicar um Tube Smooth. Já que a gente está falando de Hard Surface, né, galera? Olha lá, ó. É porque esse meu modelo também, quando eu gerei, ele não estava num Tube Smooth máximo. Eu posso aumentar aqui, ó. O ideal seria ter feito a partir deste modelo. Ele fica muito mais resolvido, ó. Legal? Então vamos fazer a parte de trás para a gente fazer a janela, a baguete da janela, e a gente parte para o shader na próxima. Então vou pegar esse desenho que eu já fiz, vou isolar ele aqui e vou pegar ele como parâmetro e vou adaptar como eu adaptei a forma final, com acabamento. Primeira coisa, isso já acaba que é a primeira opção que eu ia fazer lá atrás. Você dá um attach aqui. Agora esse é um objeto só perfurado. Vou dar um extrude de 5 centímetros. Era isso que estava todo mundo falando. Faz mais simples, faz mais simples. Dá para fazer com chanfro, dá para fazer. Mas como vocês pediram, Hard Surface. Aí eu vou posicionar ele aqui atrás. Maravilha. E agora eu vou ajustar essas coisas, tá? Vou ajustar essas dimensões. Porque como eu tenho um vidro aqui atrás, ele afunilou, né? Ele afunila para poder acertar aqui, ó, o vidro. Então eu vou aqui. Seleciono. Essa parte não tem tanta necessidade de precisão, porque é um aparo, né? Não tem problema. Ó, vou travar aqui. Ó, snap, ó. Vou selecionar isso daqui, clicar com o botão direito e converter essa linha, esse vertex em corner, porque ele vai ficar reto. Vou olhar minha referência novamente aqui, ó. Por isso que a referência é tão importante, ó. Olha lá, ó, como é que ele é dentro. Eu tenho justamente um espaço para abrir o ar-condicionado. Então ele é reto em cima, ó. Desce reto aqui também, ó. Então eu vou apagar essas linhas aqui minhas, ó. Tá dando para compreender, galera? Tá tranquilo? Eu vou apagar essas aqui também e vou descer, porque essa parte aqui, ele faz parte, eu posso até permanecer esse aqui e reduzir. Isso aqui eu vou reduzir aqui, isso aqui eu vou reduzir também. E essa parte de baixo, porque elas se completam, né? Quando a gente tiver o de cima, ele vai se completar, entendeu? Deixa eu jogar o de cima aqui que eu apaguei e eu vou precisar dele. Pra gente poder ver exatamente a distância. Opa, opa. Tivemos um problema, pessoal. Travou aqui. Vamos aguardar destravar. Por isso que salvar é importante. Só um segundinho. Enquanto isso, aproveita para dar like. Me segue lá no Instagram. @HermesRomão. Ixi, probleminhas técnicas. Ó, ao vivo, hein? Dúvidas? Dá pra ir tirando um pouco de dúvida enquanto isso.
Sidney, eu vou te indicar o meu curso de 3D Max. Acessa lá, www.blurry.co. Tem vários modos e você pode fazer ou o módulo já completo, do início ao fim, ou fazendo devagarzinho, interface, modelagem, shaders e texturas. Acessa lá, www.blurry.co. Ixi, acho que travou mesmo aqui, galera. Pedi para fechar o aplicativo, mas não tem problema não. Tem backup. Uma coisa que eu ensino no curso também é fazer muitos backups para poder evitar esse tipo de problema. Espero que eu tenha salvo recentemente. Nunca usei, já brinquei um pouco, já vi muito Unreal, mas eu nunca usei para arquitetura não. Porque você tem que fazer bake de. Muita gente utiliza o Max, faz o bake da textura, o bake da luz e joga para o Unreal para fazer os modelos, né? Mas eu particularmente nunca usei. Assim, já pesquisei, mas como eu disse, eu tô desde 97 no 3D Max, então algumas migrações são meio dolorosas no momento. Eu gosto muito do Blender, acho um software muito robusto. Muito bacana de trabalhar, free, isso tem todas as suas vantagens, né? Tô abrindo aqui novamente porque quando eu criei o modelo ele travou com vontade. Essa live até se estendeu mais do que eu imaginei, são 2 horas de live já. Vocês estão tranquilos aí pra gente continuar? Eu não perdi tanto não. Não perdi nada. Olha o backup aí salvando a gente, pessoal. Deixa eu só voltar aqui pra gente continuar. Vamos voltar, olha lá. Tá intacto o modelo. Então, vamos lá, Turbo Smooth. Fazer instance. Que legal, Vinícius. Te vejo lá, hein, cara. Vamos fazer isso aí, vai ser legal. Então eu vou fazer no de cima, pessoal, porque é mais fácil visualizar no de cima, ó. Vou travar aqui a parte de trás, ó. Vou pegar meu spline e vou criar. Então aqui em cima pode ser reto. Aqui eu posso puxar para o lado, porque aqui minha janela é menor. Ela até tem menos, bem menos inclinação. Então eu vou fazer isso aqui diferente. Ela é bem mais curva, bem menos curva. Que legal. Vou escrever aqui também para você poder ver direitinho. Maravilha. Espero te ver lá. Aqui embaixo também. Vou fazer assim, vou remover. Por que que eu estou fazendo no de baixo? Porque que o de baixo ele é exatamente o correto, né? Eu tenho a altura certa do meu volume. Aqui ele é mais baixo, ele está aqui. Porque aqui tem a laje, né? Essa área entra a laje. Tem o encaixe da laje. Então o que eu vou fazer? Agora eu vou botar na vista frontal. Vou fazer um. Opa!
sem querer eu apertei para estudar. E aqui eu vou fazer um novo retângulo. Só que ele é bem menos abaulado, então eu vou pegar um Edit Spline, selecionar os meus vértices e fazer um fillet menor. Em torno de 10, que é o que está ali mais ou menos, ó. Vou dar attach nesse anterior. E aqui, ó, eu tenho essa parte aqui, ó, que é uma versão desse quadrado, só que menor. Então eu vou fazer uma seleção. Com Shift eu vou arrastar aqui para baixo. E ele faz uma cópia. Agora eu vou pegar aqui e vou mover para baixo, ó. Vou ver se as duas linhas estão na mesma direção. Não estão, ó, uma está lá, a outra está aqui. Eu vou fazer o seguinte: vou juntá-las. Por quê? Quando eu faço isso, o Max ele entende. Deixa eu botar isso aqui numa cor mais forte. O Max entende que aqui é furado e aqui é cheio. Então, só gerar um extrude aqui. E eu já gerei a superfície para receber a minha esquadria. Beleza? E agora, para fazer a esquadria, é muito simples. Ela é uma esquadria em guilhotina, onde eu tenho uma estrutura somente em cima para fechar, para vedar ela aqui, né? Essa estrutura. Para poder correr o vidro, um é fixo e esse aqui, guilhotina, corre. Então eu vou fazer uma estrutura aqui agora, metade do vidro. Vou fazer a baguete para receber isso. E aí a gente pega, na próxima a gente faz. Eu vou fazer, deixar um muxarabi aqui que eu ainda não sei como é que é, eu tenho que procurar uma referência melhor. Acho que tem no livro. Aí eu deixo o modelo para a próxima aula a gente continuar por aí. Vamos lá. Vou selecionar aqui, ó. Vamos fazer aquele perfil que eu falei. Primeira coisa, eu vou cortar no meio. Para eu saber onde é o meio dele. 0, opa, Y, Y. E aqui eu vou fazer a baguete. Como é que eu vou fazer isso? Podemos fazer com Edit Poly mesmo. Vou fazer uma seleção aqui, dar um ring. Quando eu faço ring, eu seleciono a volta toda. Essas áreas aqui de baixo eu não preciso. Não, vou precisar. Vou fazer um connect. Esse connect eu vou fazer um chanfro de 4. Vou aproximar ele mais da borda. Ó. Opa, só preciso de 4. 1, 2, 3, mais 1, 4. Vou dar um duplo clique para selecionar eles todos e vou mover aqui no Edge, ó. Por quê? Porque ele é mais próximo da outra borda, ó. Ele é mais próximo. Esse lado aqui, se vocês observarem, ele é mais vazio, ele não tem a baguete aqui. O que que eu vou fazer? Vou selecionar aqui. Vou selecionar aqui e aqui e vou dar um extrude de 1 cm e vou botar aquele local normal, porque ele vai todo estudar a partida normal da face. Essa face tem a normal aqui, essa face tem a normal para cá. E aí eu crio o vão que eu preciso para botar um vidro. Eu vou precisar de mais um aqui. Acho que tem um pouco mais espesso do que eu estou fazendo. Então vou selecionar aqui, Ring, Connect. Acho que dois connects. Vou fazer essa seleção aqui. Dá o mesmo extrude. Essa face aqui eu vou selecionar e vou puxar ela mais, porque como não tem referência oficial, ela até parece bem parruda. Ela realmente deve ter uns 15, não 5, como eu estava prevendo. Então eu vou puxar menos 5. Opa, por que que deu erro? Porque o meu constraint edge está ativado, ó.
menos 5. Opa, não peguei tudo. Vou fazer a seleção aqui do 45. Então, vou botar, já fiz 5 menos 10. Não, vou fazer o contrário. 5, menos 5 e mais 5. Parece que ela ficou bem no meio. Aí agora eu movo toda essa estrutura menos 5. Olha que bacana. Ó a galera do chanfre, hein? Vamos usar um chanfre aqui? Vai facilitar um pouco a vida. Vírgula 2. Tensão de meio. E eu não quero que isso aqui fique chanfrado, só quero as bordas. Então vou limitar o ângulo a 15. Então ele só vai chanfrar as bordas. Se eu quiser mais qualidade, duplo, menor. Já tenho a minha baguete criada. Já tenho a minha estrutura, que eu acredito ser de madeira. E agora eu vou fazer o vidro aqui, metade para baixo, metade para o outro lado para cima. Como é que eu posso fazer isso? Tem uma ferramenta muito boa aqui. Vou habilitar um Edit Poly em cima só para poder pegar. Vou fazer essa seleção. Clique com Shift, clica. E ele faz a volta, ele dá um loop na seleção do polígono. E eu vou fazer uma extração. Eu vou fazer uma copy. Detach. Detach aqui, ó. Como um clone, um objeto novo. Quando eu fizer isso, olha que bacana. Ele extraiu todos esses polígonos para mim. O que que eu vou fazer? Eu vou apagar a parte superior deles. Vou selecionar um edge e esse outro edge aqui. Olha lá. E vou dar um bridge, que ele vai fazer o quê? Vai conectar essas duas faces, ó. Aí com simples border eu dou um cap, que é tampar. E já tenho meu vidro. Curtiram? Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Vou botar na vista lateral. Como eu já tenho meu vidro aqui, eu vou fazer uma cópia para o lado. Opa! X. Eu vou fazer uma cópia para o lado. E vou subir ele. O meu gizmo está longe, vou ajustar o gizmo, ó. E vou invertê-lo. Vamos ver como é que ficou. Gostou? Mais fácil, que já pega interno da baguete, né? E agora eu vou só transpassar. Como eles estão em stence, o que que o stence faz? O que eu faço em um, ele faz em outro. Então, se eu cresço, eles crescem. Já posso dar a proporção do vidro aqui. Curtiram? Vou pegar aqui, ó. Olha lá, já temos dois modelos aqui à nossa disposição. Salvar, né, pessoal? Porque deu problema da outra vez. Olha que bacana. Temos a baguete, temos a estrutura. Deixa eu puxar aqui a minha referência. Olha lá, temos o vidro. Eu vou fazer a estrutura preta. Eu só preciso fazer ela realmente na texturização, porque eu já criei ela aqui. Eu botei só 1 centímetro, talvez eu tenha que botar mais nela, não tem problema. E espero que vocês tenham gostado. Vou deixar isso salvo, vou elaborar, vou dar uma refinada nesse modelo. E eu vou deixar lá no site do Blurry disponibilizado. Mais uma vez eu queria agradecer o InResidence. Para quem segue o InResidence,
E me viu entrando aqui de suspeita porque o canal do Blurry.co e o meu pessoal, eles não estão podendo transmitir ao vivo ainda. O YouTube tá me não deixou ainda. Ele pede um tempo para poder validar o meu canal. Assim que o canal estiver pronto, esse vídeo vai para lá pro canal, tá? E eu espero vocês aqui no próximo encontro, onde eu vou pegar esse modelo e vou texturizar ele inteiro, o concreto, eu vou texturizar o brise, a esquadria toda, e eu já vou trazer ele um pouco mais refinado, porque nem tudo dá para fazer aqui. Eu tenho um muxarabizinho ali, então a gente vai refinar isso. Eu espero que vocês tenham realmente gostado e a gente parte para isso aí. Eu percebi que tem uma diferencinha na janela, na espessura, e eu vou ajustar isso também. E eu espero vocês, acessem lá o site. Se vocês gostaram, me seguem no Instagram. Acesse o blurry.co, né? Esse site tem o meu curso, está todo disponível lá, não tem lançamento. Ele fica disponível o tempo inteiro. Você compra, ele é 100% online, e você é vitalício. E a ideia é que sempre que eu fizer um conteúdo, eu vou acrescentar lá também, viu? Né? Em breve vão ter um módulozinho mais simples, menorzinho. Já tem módulo 1, 2, 3 e o combo combinado, dos três módulos juntos com desconto. E quem tiver interesse, faz lá o curso. Eu mesmo sento para responder as dúvidas em todas as aulas. E eu espero ver vocês aqui em breve no, na texturização. Conto com todos vocês. Tchau, tchau, pessoal. Obrigadão.